Fica com teu filho um pouco. Deixa. Não vou. Eu não vou levar ele. Você que vai ficar com ele. Pega teu filho. Pega seu filho. Vai com a tua mãe. Vai com a sua mãe. Vai. Vai com a sua mãe. Não, não vai entrar. Tranca ele, não vai entrar. Meu Deus. Não vai. Você é louca, mulher. Vai ele. Fica aí com o papai, tá bom? Olha o papai aí, ó. Fica lá, olha lá o papai. Vai com a tua mãe. Você é louca. Vai com a sua mãe. Você é louca. Vai com a sua mãe. Você é louca. Você tá muito chorão. Vai com a tua mãe. Que louca. Ah, ele quer a mãe dele, ó. Meu Deus. Você para. Ué, ele não fez a criança sozinha. Vai, mamãe. Vai lá no seu pai. Para, ô moleque. Para de ser responsável. Para de ser louca, mulher. Não é uma psicopata. Ele não fez a criança sozinho. Você ama a mamãe?